A feira acontece há 3 meses, de 15 em 15 dias. Dessa vez, fica até às 16h na Praça Universitária. As pessoas podem trazer recicláveis, eletrônicos, pilhas, baterias, medicamentos vencidos, esponja de lavar vasilha, lâmpadas de mercúrio, óleo usado, pneus e muitos outros materiais que comumente não são recicláveis ou são de difícil reciclabilidade. Esse caminhão aqui acabou de chegar, ele veio do Ugol e está carregado de papel, papelão e outros materiais que podem ser reciclados. São aproximadamente 3 toneladas. Daqui a pouquinho serão descarregadas e entregues para uma cooperativa. Tampinhas de plástico também podem ser doadas para o projeto Tampatas. A gente tem um viés sustentável, que elas são encaminhadas para reciclagem e com os recursos vindo dessa reciclagem, a gente castra animais em situação de vulnerabilidade, tanto de famílias carentes quanto animais de situação de rua. São mais de 80 toneladas já de tampinhas e em torno de quase 1000 animais também castrados com os recursos vindo delas. Então a gente ajuda o meio ambiente e ajuda os animais abandonados, né? A Enel participa fazendo a troca de lâmpadas antigas por outras novas de LED. A próxima feira acontece no Parque Vaca Brava. Quem quiser acompanhar a gente, @jornadalixozero pelo Instagram, a gente vai sempre soltando a programação, temos atividades até dezembro.